colocando mais um vídeo com vocês. Eu tô trazendo vídeo pra vocês. Caramba. Eu tô trazendo aqui um vlog. Para. Hoje eu vou passear com esse meninão aqui, ó. Vem, ó, Toby. Ó, oh. Bom. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tô abrindo barreira aqui. Hoje, mano, teve um vídeo. Espera aí, calma aí. Espera, vem. Papai dos boi, tu não vai. Pronto, acabou a alegria, vambora. Mano, simplesmente eu gravei um vídeo, só que minha câmera tá meio que parando de gravar, tá ligado? Então meio que eu vou tentar dar explicações hoje no meu canal. Que faz tempo que eu sei que faz tempo que não trago vídeo. Meio que esse canal tá morto e tá... Não! Mano, para! Vai! Meio que esse canal tá meio que morto e não morto. Eu dei uma melhoradinha na minha câmera. Ela tava meio que uma bolinha, não sei se saiu. Então, mano, eu vou dar uma passeadinha com esse cachorro. Tá rosnando. Vamos. Até porque eu vou pegar até uma bergamota aqui, velho, eu acho. Tá. Mas eu vim aqui mesmo pra pegar a bergamota e gravar pra vocês aqui, mano. Que vou tentar meio que trazer vídeo pra vocês. E nossa meta é 500 inscritos já. Nossa meta já é 500, mano. Então vamos lá. Manda esse vídeo pra todos os amigos aí. Convence ele, mano. Eu vou tentar meio que trazer muitos vídeos pra vocês. Eu sou iniciante no YouTube. Quero pegar mais de 7 anos no YouTube, velho. Tomara que vai dar tudo certo. Eu quero fazer uma trajetória aí, mano. Muito legal. Esse cachorro não para de me encher o saco. Vamos!